See, you got a real life. I shot with nobody else at the store except for my crew. Nemus is closed right now, but I shot with nobody else. That's why I was coming in. Fala galerinha, bem-vindo ao canal Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho indie alto luxo. Bardo aqui, hoje um top 5 perfumes nicho high-end, ou seja, perfumes aí luxo do luxo, o topo do topo, o creme de la creme, perfumes que somado todos juntos dá uma bagatela aí de $6,000, as obras de artes, as joias, desde a apresentação até a qualidade do suco. Perfumes 11 de 10, perfumes ridículo de tão bom, perfumes que desafiam até os mais ávidos colecionadores. E se você quer saber tudo sobre a perfumaria de nicho, tops e indicações, se não é inscrito no canal ainda, se inscreve no canal. O canal é da perfumaria de nicho, todo o conteúdo aí da perfumaria de nicho, tops e indicações, certamente você vai encontrar no meu canal, um perfume vai combinar com você. E dá aquele apoio pro bardo, dá aquele apoio pro canal, deixa o seu joinha. É muito importante, quanto mais joinha você der, mais motiva o bardo a trazer mais conteúdo, mais vídeo. Então dá uma arregaçada aí no like. Todas essas 6 fragrâncias, na verdade eu falei um top 5, mas vou colocar uma a mais aí. Todas essas 6 fragrâncias você vai encontrar lá na Profumico. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, inclusive número de contato via WhatsApp. Pensou em nicho? Nicho só na Profumo. Profumico, referência na perfumaria de nicho no Brasil. São as joias das joias, o topo do topo, o luxo do luxo. Então vamos lá, sem mais delongas, sexto, Picovaia Dama, Cherjoff. A proposta de Picovaia Dama, homenagem à Rússia, personagem da Rússia. Aqui é uma frase extremamente cítrica, fresca, aldeídica, extremamente estilosa, talvez o melhor Cherjoff já feito. Um híbrido aí de Nil com Begum da mesma casa, duas joias, exclusivo do exclusivo,
íris, aldeídos, musk, cítricos, bastante cítricos, leve toque sóbrio, clássico por trás, fazendo de pico vaiadão, uma fragrância, uma obra de arte. Não há palavras que façam justiça a isso. Quinto, elixir de amor. Parfums del mar, desde a apresentação estonteante até a profundidade desse suco. Isso aqui é uma epopeia, um paraíso secreto. Lada, maçafrão, figo, figueiras, framboesa. Lada no cungude dá um toque levemente esfumaçado. Uma fragrância ambarada, amadeirada, extremamente profunda, extremamente sofisticada. A apresentação faz jus ao suco dentro. Fenomenal. Quarto, Spirit of Dubai. Oud. Estamos diante de um dos ouds mais poderosos da terra. Oud, um abacaxi maravilhoso, que é o oud de Assam. Um abacaxi e o jasmim permeia na construção. Aqui é não para os fracos de coração. Fragrância amadeirada, com vibes desafiadoras. É borrifar e ser transportado aí por Oriente Médio, cavalo, deserto, camelo, Dubai engarrafada. Potência, profundidade máxima, tudo no máximo, tudo em alto e bom som. Terceiro, Parfum de La Nuit 3, Roja Parfums. A linha La Nuit, a linha mais romântica, a linha mais misteriosa de Roja, uma linha mais ousada. Aqui uma fragrância extremamente apimentada, incensada, uma rosa no fundo, grita classe, sofisticação, grita à noite. Qualidade dessa fragrância, 7-8K de resolução, essa suavidade da casa Roja, parece uma seda tocando a sua pele, tanta profundidade, tanta camada, couro, cominho, bastante cominho, ládano, uma vibe bem misteriosa, bem noturna, picante, incensada. Cada vez que eu uso essa fragrância, me conta uma história diferente, incrível. Segundo, Taif Oud Fortune Manson, Roja Parfums. Aqui uma fragrância exclusiva da Fortune Manson. Isso aqui é uma epopeia. Fortune Manson, para quem não sabe, é uma loja de luxo em Londres. Roja fez exclusivo para essa loja de departamento, Fortune Manson. Aqui é a rosa de Taif com o oud. Quando essa rosa se funde com o oud, dá um tom extremamente arabesco, extremamente oriental, esfumaçado. A qualidade desse perfume aqui não tem nem como declarar, muito profundo, qualidade estelar. Não precisa se preocupar com a rosa. O oud é um oud fácil, mas é um oud extremamente esfumaçado. Parece ter um incenso junto com isso. Sinto uma vibe bem floral, gerânio, rosa, oud. O olíbano, ele se junta ao oud, se junta à rosa, te defenestrando na hora a nobreza, ao luxo. Extremo luxo, na verdade, do Oriente Médio. Uma rosa de Taif, esfumaçada, amadeirada, de uma personalidade única. Primeiro, Great Britain, Roja Parfums. Estamos diante, talvez, do couro mais poderoso da Terra, do couro mais sofisticado. Mas não esse tipo de couro, Tuscan Leather. Isso aí é raso perto disso aqui. Isso aqui, quando o Roger virou embaixador da Grã-Bretanha, ele fez esse perfume em comemoração. Essa fragrância expressa toda a Grã-Bretanha, todo o Reino Unido. Aqui você tem um couro junto com a íris, ou seja, um couro atalcado. Aquele couro de bolsa luxuosa. Esquece todo o teu conceito de perfume de couro. Isso aqui é Roger no seu melhor. No meio de tudo, a mágica acontece, porque entra aí o castório, nada muito desafiador, mas o castório embala a violeta, embala notas herbais, o orris, musgo de carvalho ao fundo, assinatura de Roja, extremamente profundo, extremamente sofisticado, uma joia isolada aí da perfumaria. Esse aqui vai mudar o teu conceito em matéria de fragrância. Obviamente, estelar no preço, estelar na qualidade, mas talvez é o melhor perfume de couro do mundo. Couro, castório, âmbar, flores, ervas, musgo de carvalho, o dry down, onde a mágica tudo acontece, sublime. Isso aqui não tem paralelo, sinceramente, eu nunca vi um perfume desse. Não tem paralelo. É isso aí, lixentos.
Esse foi meu top 5 nicho high-end. Ou seja, o topo do topo, o luxo do luxo, o ridículo do ridículo do ridículo, exclusivo do exclusivo, de tão bom. Não esqueça de arregaçar esse like. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Vídeos diariamente. Todos esses perfumes você vai encontrar na Profume Co. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Um abraço perfumado do Bardo. Eu volto com muito mais. Valeu!